Hello, good morning or good afternoon. It's midday. You're gonna have lunch with me. Let's have lunch together. Vamos almoçar. If you're going to have dinner, tá na fase do jantar já. Tá vendo a teacher à noite? Tem gente que deixa a aula para ver no dia seguinte, 24 hours. Tem gente que deixa para ver depois, no postpone, procrastinator. Tem que ajudar a fazer a live junto com a teacher para poder usar a gravação depois para estudar. Hoje a gente vai ver os pronomes I, you, he, she, it como sujeito da frase, mas saber não basta, a gente tem que praticar. E a prática vai ser com esses aqui, ó. My, your, his, her, que quer dizer possessão de alguma coisa. Esses aqui seguem verbos e esses aqui vão seguir os objetos. My book, your table, my name. Mas aí fala, teacher, tá muito fácil, mas colocando isso em frases, conexão com data de speaking e prática da língua. Já já a gente vai receber o nosso aluno que vai fazer tela dividida com a gente. Enquanto isso, a gente vai praticar esse speaking para deixar rolando a live e não posso deixar gravando por muito tempo, porque depois o pessoal que assiste fala que a gente enrola demais, né? Então vamos começar com os objects. A teacher vai dar um object para vocês. E vocês vão colocar que é meu objeto. Mas, se você já tiver muito avançado, você pode usar o your, o his ou her dela. Se tá ao contrário aí pra vocês, depois a gente vai virar a câmera na hora da gravação, tá bom? Então, por exemplo, sock, que é meia. Tanto uma quanto duas, que é socks, meia soquete, lembra? Sock. Não interessa como escreve, agora você vai aprender a falar. E aí você vai falar my sock, your socks, suas socks. Ou her socks, his socks. Não interessa se é plural ou singular, o objeto vai continuar esse my, não vai existir yours aqui, your socks, não. Your sock, your socks, se for plural, ok? O objeto é cup, xícara, porque copo é glass, e você vai dizer então my cup, your cup, his cup dele, her cup dela. Então vamos lá, só revelando quais são os pronomes de hoje. My segue objeto, não existe my is, não existe my play. É my e um objeto. My cup, my book, my name, ok? My father, my mother. E aí a gente vai seguir. Você pode colocar your, his pra ele, dele, her pra ela, dela. Só que em português é cup her, xícara dela. Em inglês é na frente. Por isso esse pronoun, esse pronome possessive, de possessão de um objeto, é na frente e é chamado também de adjective pronoun. Por que adjective? Porque ele vai na frente do nome, ok? Como se fosse um adjetivo. Big cup. Pink cup, sempre na frente e não do lado. Cup pink não existe. Pink cup igual big brother e não brother big. A mesma coisa você vai pôr, então, quem é o dono da coisa na frente. E aqui vem kite. E aí você vai dizer my kite, your kite, his kite dele ou her kite dela. Segura his, não é he is, ele é his dele ou her dela. Cuidado que hair é cabelo. E her vai fechar, então, dele, ok? Very good. Agora a gente vai no fox. De quem é essa raposa? Whose fox is this? O who de quem vai virar whose, de quem? E você vai responder para mim. My fox, your fox. Se for nossa, our fox, som de O, our, som de A. Escreve com O, fala som de A. Our fox, ok? E depois tem their fox, que é a fox deles. Se você tá basicão, meu amor, você fica no my fox, ok? Não exija tanto de você. O vez eu quero saber de quem é. Whose vase is this? Whose de quem eu ponho o objeto? Whose vase is this? Whose girl is this? Whose girlfriend is this? Whose crush is this? De quem é esse crush? E você vai me dizer de quem que é. His crush, dele, her crush dela, their, deles, que é o plural, ok? Tem nada a ver com o sujeito da frase. Nego quer colocar aqui, ó. I vase, you vase, he vase, she vase, e não dá, meu amor. Porque esse aqui é sujeito da frase. Ele segue verbo obrigatoriamente. I play, you play, alguém playa, alguém worka, né? Alguém have, I have, you have, todo mundo have, he, she, it, has. Isso aí é matéria de outra aula. Aqui a gente vai pôr objects. E você vai me dizer, então, whose vase is this? Oh, that's my vase, or this is my vase, para os intermediates. E para os basicões fica my vase, your vase, ok? O próximo é cat. Você vai no my cat, your cat. Quem já é intermediário vai pro his cat, her cat, their cat, o cat deles. Só que tem que apontar alguém, tem que ser seu vizinho, alguém que você conheça, para rimar na sua cabeça. Isso aqui tem que entrar na sua realidade. Vem com a teacher que você vai passar de ano. Whose egg is this? De quem é esse ovo? E você vai no my egg, your egg, his egg, her egg. Próximo, então, agora é jet. É o jatinho, o avião. Pode ser airplane, mas pode ser jet também. Esse J, som de DG. Jet. Jelly. Jelly beans. Já pega pronunciation, vocabulary e structure, que é isso que a gente está fazendo. A estrutura da frase, por mais que seja robótico, depois vai te trazer a segurança para poder falar.
Whose jet is this? E você responde pra teacher. My jet, your jet, jet de quem que é? Próximo é uma tree. De quem é essa tree? Whose tree is this? And then you say, that's my tree, this is your tree, or her tree, or his tree, ok? Vamos então agora ficar só com their, deles, their. Puxa aqui, ó. O they, eles, vai virar their, deles. Tá vendo aqui, ó, como escreve? Their, their. Mete a língua no meio do seu dente aí, pra TH. Um sonzinho meio de D vocálico. Their, very good. So now you go their boat. O boat é deles, their boat. E de quem é essa apple? Whose apple is this? Você fala their apple, deles, their apple. Whose cake is this? Agora é sugar, Zella. Shoe. Whose shoe is this? SH, som de X, hein, meu amor? Não vai colocar choose, não. Shoes, som de X. Whose shoes is this? And then you say, that's their shoes, ok? Their project, their name, their responsibility. A responsabilidade deles. Good morning, Elise. Good morning, Rosinha. Hi, Duda. How are you doing, Eric? Carvalhinho, Kuga, Felipe. Fernando Rodrigues. How are you, Luciana? Lipsitix. Tem uns nomes difíceis aqui de falar, hein? Alan, good morning, K and Fiorella. Let's keep continuing. O aluno que vai entrar aqui, dividir tela comigo, ainda não chegou. Talvez esteja com vergonha. Quem quiser, só apertar a carinha que a teacher divide tela. Por enquanto, a aula é pra vocês. Key é a chave. My key, your key. His key dele, her key dela. Como que fala nossa key? Our key. Então, agora, a gente vai pegar só um objeto, só que eu vou com velô. E você vai ficar só no my. Depois eu vou pro your, eu vou trocar o objeto. Começou. É tudo seu. My cake. Repeat. Ball. My ball. Fala aí, meu filho. Lamp. My lamp, light é a luz, lamp é o abajur, ok? My lamp, pear, não é pier, pier é porto, pear. E você vai, my pear, very good. Hat, e você diz, my hat, perfect. Agora é your, seu, e você quer falar your, o nome dele, seu nome, não, o nome dele é his name. O seu nome é só de quem tá apontando que tá na sua frente. Your name, your hat, your blouse, your vocabulary. Seu vocabulário é seu da pessoa que tá na sua frente. Olha o J apareceu de novo, som de DJ, jelly. E aí você vai, your jelly. É com your agora, meu amor. Horse, olha aqui na garganta. Horse, todo H, som de aqui na garganta. A aluna perguntou pra mim, teacher, mas todo. Você vai falar hospital, honest. E não honest, ok? Igual português, que a gente não fala o H. Em inglês fala assim, arranha lá no céu da boca como se fosse um R, ok? Aqui na garganta. Star, de quem é? Your star. É só no your agora. Vambora, com velô. Girl, your girl. É a sua mina. Isso! E agora boots, your boots. Não inventa de pôr yours boots, não, hein? Nego já quer pôr plural no your, yours. Isso aí é outra matéria de outro dia. Quando não estiver usando o objeto, a gente vai falar yours, ok? Não é agora. Your boot ou your boots. Your book ou your books. No plural, continua your. Pra frente! De quem é esse carro? Whose car is this? E você vai, your car. Whose house is this? De quem é essa casa? Your house. Whose frog is this? De quem é esse sapo? Your frog. Very good. Whose king is it? De quem é esse king? De quem é esse rei? Your king. E agora, net. É a... Que é isso aqui, gente? Fala aí pra mim. Até deu branco da teacher. Tenda. Pode ser tenda, tent, ou net é a rede. Por isso, networking é a rede de social media, ok? So, my net, your net. Very good. Next book, your book. Vamos para his, agora é dele. Tudo que tá aqui na minha mão agora é dele. His, não tem nada a ver com he is, ele é. He is a boy, he is gay, não tem nada a ver. É his dele, his brother, his sister. E você vai dizer o quê? His tent, é a cabana dele. His tent, próximo, a boneca dele. His doll. Em português, você quer falar doll his. Doll his não existe, é his doll na frente sempre. E de quem é esse drum, esse tambor aqui? His drum. E agora wagon, som de U, porque todo W você sabe que é som de U. O what, o where, o when, o will, todo W tem som de U, incluindo William, Wagner e não Wagner. Você vai falar som de U, aqui é o wagon, é a carroça de quem dele? His wagon. E o bell? His bell. Repete, meu amor. Nuts. Todo tipo de pessoa. Crazy nuts. Ou também todo tipo de castanha. Brazilian nut é a de caju. Almond nut é a de amêndoa. Tem a cashew nut também. E tem também a do Pará, que é Brazilian cashew nut, que é a de caju. Tem só peanut, que é o amendoim. Conclusão. Nut pra todo mundo. Esse som de U é igual put.
nut, o U tem som de study e não estude. Então não fala nut nunca, né, meu amor? Você vai falar de quem é? His nuts. Vamos passar agora para her dela. Então eu fui para my, meu, your, seu, his dele, her dela. Você fala, teacher, que ridículo. Ridículo? Você coloca para falar que entra na sua cabeça. Que saber, eu sei que você sabe. Eu quero saber você falar, ok? Depois a gente vai fazer frases com isso. Então aqui é aquecimento, tá bom? Agora o negócio é dela, her. Ah, eu quero falar she. She faz um verbo. She plays, she works, she sleeps. She faz um verbo, meu amor. Her é dela. E agora eu vou dizer que é dela. Cuidado que não é hair. Hair é cabelo. Fecha her. Chique. Enrola o R lá no céu da boca, her. E você vai dizer que a folha é dela, her leaf. Eu vou falar o objeto, você fala que é dela, hand. E você diz her hand. Olha o H aqui duas vezes. Her hand. Very good. Ah, pode ser chicken. Chicken você come, hand você cria, tá bom? Vamos seguir para animais agora. Bear não é beer. Beer é cerveja. Se a breja for dela, her beer. Mas o urso é dela, então her bear. Very good. Vamos para duck, duck. Olha o som de U de novo. O nego fala que eu falo, teacher, todo U tem som de U. A maioria é. Não é duck, é duck, ok? E aí você vai dizer her duck. Ok, whose pig is this? De quem é esse pig? Her pig. Se fosse pork, comia. Pig cria. Her pig. Very good. Dog. Whose dog is this? It's her dog. Avançados, intermediates, pode meter it is e her, his e coloca o objeto, ok? Whose fish is this? It's her fish. Ou fica no her fish e assuma que você é básico. Vamos praticar. Rabbit. Vai enrolar esse R lá no céu da boca. Todos os R's em inglês, céu da boca. Royal. Ruba. Red. Todos os R's. Restaurant, ok? Reality show, enrola rabbit lá no céu da boca, senão sai habit. Habit é hábito, com H, habit, é um hábito. Olha aqui, rabbit, e de quem é? Her rabbit. De quem é esse mouse? Her mouse, very good. Whose goat is this? É a cabra, goat. Her goat, excellent. Whose cow is it? It's her cow. Very good. A Alana tá pedindo pra dividir tela, eu vou chamar ela aqui de fazer aula com a gente. Merece, porque tem que ter culhão aparecer na frente de todo mundo. Teacher, errar, permitir se errar. E dependendo do nível que ela for, a gente vai fazer uma aula voltada ao nível que é dela, tá bom? Tô esperando ela entrar, talvez já tenha desistido. Quem quiser, puxa a carinha aí. Vambora agora para o plural de tudo isso. Porque o plural de he, she, it, o plural de he, she, it é they. Eles ou elas. Só que they play, they work, they sleep, they fuck. Verbo. Seguido da pronúncia aqui dos pronomes pessoais, são sujeitos da frase. Aqui não, meu amor, aqui é obrigatório seguir objeto e they vai virar their. Their, repeat, their. The, TH aqui, ó, thank you. Esse aqui vai ser som de D. Their, mother, father e brother. É diferente do thank you with, que a gente dá uma circulada maior na língua. Aqui você vai continuar vibrando, mas um Dzinho mais vibrante. There. Quase não põe a língua lá para dar uma cuspida, tá bom? Então agora você vai falar que a sock é deles. E você queria falar sock deles, mas você vai falar their sock. É aqui na frente que vai colocar. A posição é sempre na frente do objeto, ok? Their sock. E se for plural, their socks também. Não existe their socks. Com S, você, quando tirar o objeto, vai por S, é matéria para outra aula. Agora eu vou te dar o objeto e você vai falar que é deles. Lembra de minha soquete? Their socket. Come on. Their cat. Cup. Their cup. É deles. Kite. Their kite. Very good. Fox. A raposa é deles. Their fox. Very good. Vase. Their vase. E a pergunta é simples. Eu vou falar em vez de who, quem? Whose. De quem? Whose jet is this? Tô jogando is na frente do it, né? Na frente do objeto. Whose jet is it? E você só responde, it is their jet. É o jato deles. Whose tree is this? E você pega o tree e fala, it's their tree. De novo, whose boat is this? E você vai dizer, it's their boat. O bote deles. Whose egg is this? It's their egg. Só que você tem que estar falando, você não pode só estar ouvindo a teacher, tem que estar com o fone falando, falar, oi, tá, tudo bem, galera da Baia do lado, amigos, familiares? Agora é aula particular aqui, eu e a professora, minha professora particular, já me mostra aí, oi, tudo bem, sou professora particular dele, dela, tudo bem, porque você vai falar, ok? Speaking is super important. Ai, como escreve? Ai, é com S ou com T? Ai, eu falei vuz em vez de vez.
Whatever, ok? Já dá o play aí, aperta o botão funk para você permitir se errar. Whose apple is this? It's their apple. Ah, teacher, eu quero ir trocando. Ah, eu gosto. Você vai falar, it's my apple, it's your apple, it's his apple, her apple. Já fez a lista aí? Põe no seu caderninho a lista e vai trocando. It's my apple, it's your apple, it's his apple, it's her apple, it's apple do cachorro, it's our apple, som de A, escreve com O, it's your apple, suas, it's their apple. Ó, objeto aqui, sempre seguido de objeto. Fechou? Então agora nós vamos para shoe. Whose shoe is this? E você me responde, it's my shoe, it's your shoe. Your tem que ser o seu, porque his dele, her dela. Eu gosto de fazer a cruzinha, né? My, your, his, her. My, your, his and her. E aí você vai apontando aí, ok? Whose key is this? Whose key is this? De quem é essa chave? Whose key is this? It's my key. Very good. Whose watch is this? And then you say, it's my watch. No, no, no. It's her watch. É dela. Or it's his watch. É dele. It is. É. Eu não posso sair falando is. It's his. É dele. Colocar o is sem o his, sem o she is ou sem o it is é crime. Porque várias pessoas podem ser is. Não é igual ao português sou, só eu que sou. Né? O is pode ser para ele, ela, ou então é sempre it is raining, tá chovendo. Você não pode falar is raining. Is drinking, tá bebendo. It is quem tá bebendo. He is, she is drinking, ok? Então, de novo, whose pen is this? Você foca no pen, eu tô perguntando com is, a resposta é com is, e você vem it's his pen, it's her pen, ou deles, it's her or their pen. E se for pens, whose pens are these? Are, porque é plural, they are, elas são. Her pen, his pens. Mesmo que for plural, não vai ter hers, hers pens, her bull, hers books. Não dá, nem combina, ok? Ah, teacher, sou básico. Fica no my, senão você vai desmotivar. Desmotivar não pode. Então, como é um nível meio basic, meio intermediate, a gente tá sem ninguém para fazer a personalização aqui. Então, você vai no seu nível, ok? Vou perguntar agora. Perguntas básicas, porque depois do who, quem, a gente põe o um verbo. Who plays? Quem playa? Who works? Quem trabalha? Who studies? Quem estuda? No passado com ED. Who played? Quem playou? Who worked? Quem workou? Agora, quando eu ponho whose, é de quem? E de quem tem que vir o objeto na hora. Whose alcohol in gel is this? Whose alcohol in gel? Alcohol in gel, that's hand sanitizer, ok? Hand sanitizer. To sanitize your hand. Nem tem alcohol in gel. Alcohol é para beber mesmo. Ok, eles chamam de liquor, ok? So we were talking about this specific object. Whose remote control is this? Oh, it's my remote control. It is, porque é um só, né? It is my remote control. Oh, it's her remote control. Or it's his remote control. Ah, eu não quero ficar repetindo o remote control o tempo inteiro. Aí sim! Eu deixo você colocar o S. Oh, whose remote control is this? It's mine, em vez de my. It's mine. No, it's hers. E eu não falo remote control. It's his, é dele. Porque eu já sei que o objeto é remote control. Achei um passport. Whose passport is this? De quem é esse passaporte? E automaticamente alguém vai falar. It's mine, é meu. Ou vai ter que falar, it's my e pôr objeto, passport. Entendeu a diferença, então? Do my pro mine. Vou escrever aqui para vocês. Que isso? É tirar o objeto. A hora que eu tiro o objeto, em vez de falar my key, minha chave, a partir do momento que sair fora aqui, vai ficar mine. Porque estamos só falando sobre a chave já está no papo. Nós já estamos conversando sobre key. So, I found a key, and I don't know who it is, and whose key is this, de quem é essa key? Já tá aqui no momento, entendeu? Você não tem que repetir, it is my key, naquela coisa meio robótica. E aí você vai falar, it's mine, é minha, it's mine. É a mesma coisa que my, só que eu não vou pôr o objeto, beleza? Agora sim eu vou deixar você colocar o S, porque com o objeto é yours. E sem, oh, caramba, com o objeto é your e sem o objeto é yours. Então, estamos falando de um watch. I like the watch is silver, tá no meio da conversation, todo mundo tá falando sobre watch. E aí eu pergunto, whose watch is this? So, who bought the watch? And whose watch is this? De quem é esse watch? E aí vem, oh, it's mine. No, no, it's yours. É seu. Your watch, eu tiro o objeto, yours.
Tem professor aí que ensina que é your watch e yours watches. Tá errado, viu, gente? Pessoal que vai na gringa aprender a falar inglês em Miami, volta sabendo o verbo to be, quer fazer vídeo aí. Pelo amor de Deus, hein? Não existe plural com objeto. Então dá vontade de prender, que é crime. Your book. Estamos falando do book? It's mine, it's yours. Yours o quê? Book. Achei, então, um cable. That's Wi-Fi cable, alright? Um cable. That's any kind of cable. Whose cable is this? Is it yours? Is it hers? É dela? Is it his? É dele? Pra não ficar his cable, her cable, your cable. Eu tiro o cable e vai entrar o S imediatamente. His fica igual. His. Adoro quando fica igual, vocês não gostam também. Her vai virar hers. Dela. O objeto, tá bom? Então vamos lá novamente. Eu vou pegar um objeto aqui. Shoe. My shoe ou mine? Eu tiro shoe. Your shoe ou yours? Seu. Depois vai virar a câmera, tá, gente? Fica, agora aparece assim, desculpa. Tá? A live grava assim. His shoe ou his? Tanto faz, vai ficar igual. Her shoe, o shoe dela ou hers? It's hers, é dela. Não repete shoe, tá bom? Ah, mas é shoes. Her shoe, her shoes, her book, her books. Só vai colocar o S a hora que eu tirar o objeto. Oração de hoje. Só vou colocar o S no pronome pessoal a hora que o objeto sair. It's é do gato do cachorro. Difícil ter, né? Vamos colocar tail, rabo. It's tail, do gato. O tail, o rabo do gato. It's tail. O milk é do cachorro. It's milk, do cachorro. E tanto faz com o objeto ou sem o objeto, fica it's igual his, tá bom? O hour, o que que você acha que vai acontecer com o hour, a hora que o objeto sair? Escreve hour, parece que é a hora, né? Mas hora fala hour. E aí você vai falar som de A, hour. E agora você vai falar com plural hours. Mas não tem nada a ver com plural, né? Então, olha o Apple, que facinho. Você pega o Apple, pode ser Apple, Opple, Uple, Ipple. Tem gente que fala Apple, tem gente que fala Apple. Está tudo bem, ok? A pronúncia, pelo amor de Deus, gente. Tem inglês de Nova Zelândia, inglês de Nova York, inglês lá do Texas, completamente diferente. Igual aqui no Brasa. Vários jeitos de falar inglês, em português, né? Então, por favor, sem julgamento das pronúncias, você vai no My Apple, mine. Your Apple, yours. His Apple, his. Her Apple, hers. Ah, mas quando que eu uso? Ah, já tá no meio da conversation. A Apple já está rolando. The Apple fell. A maçã caiu. Whose Apple is this? De quem é essa Apple? It's mine. It's yours. It's his. It's hers. E não fala Apple. É do cachorro. It's Apple, do cachorro, ou it's. Ok? Não tem nada a ver com it is. It is é. É outra história, tá bom? E agora o our é nosso. It's ours. No filme, já vou chamar aí ó, quem tá chamando para fazer aula. No filme, da Casa é Nossa, como que Nicole Kidman fazia? Ela falava, This house is ours. This house is ours. Que ela era um fantasma numa casa. No fim do filme, os caras que mudaram para casa estão indo embora. E ela, que é ghost, que é fantasma já espiritual, ela fala, This house is ours. This house is ours. O que é ours? É hora? Não, é nossa. É nossa casa. Senão ela teria que falar, This house is our house. Entendeu? Ia ter que pôr objeto. Our house, nossa casa, it's ours. The love is ours. O amor é nosso. Por quê? Porque eu não vou falar this love is our love. Tá meio bem gringo mesmo. Bem, eles falam assim pior. Ele é muito, fica muito nerd, né? This apple is my apple. No, this apple is mine. This book is her book. No, this book is hers. E eu tiro o objeto. Fechou? Agora, para finalizar, e eu vou chamar alguém aí, hein, que está pedindo. Ó, tem gente da plataforma querendo ter aula. E agora, your vai virar yours, seus. E their, o que que você acha que vai acontecer com o their? Deles. Theirs, meu amor. Vai ter S, ok? Theirs. E aí, vamos no egg. Tá pronto o egg. Aqui, aqui o ponto não é vocabulário nem pronúncia, é estrutura, tá bom? Depois você estuda essa parte, mas você vai pegar a estrutura. Então. The egg is ready. Tá pronto. The egg is ready. Whose egg is this? De quem é esse egg? And then you go. It's my egg or it's mine. It's your egg. Repete o egg or it's yours. It's his egg ou his. It's his. É dele. This egg is hers. É dela. Ou it's her egg. E aí você põe o egg. It's egg. Ou só it's do cachorro.
Our egg, nosso ovo, ou ours, it's ours, é nosso, ok? E their egg ou theirs. E eu tiro o egg. Tirou o egg, vai entrar yours, his, hers e theirs. Ours, vai ter S. Colocou o objeto sem S. Fechou? São três tipos de pronome. Esses que vocês aprenderam para substituir o Tom e a Mary, pessoas, eles são sujeitos da frase segue-verbo. Esses que a gente viu seguem objeto. Esses são de objeto possessivo, mas tira o objeto e coloca o S. Agora a última parte da aula, que é para você ir dormir gostoso hoje, sabendo todos, porque você tem que saber todos. Sabe o que as escolas fazem? As escolas fazem assim: primeiro ano, segundo semestre, bem no fim do segundo ano e terceiro ano no mínimo. Eles dividem a lista de pronomes em quatro, a pessoa nunca sabe qual é a última. A última lista de pronome, meu amor, é quando você vai sentir o verbo. Então, não é I love, eu amo. É you love me. Você me ama. É aquele o, a, os, as, lhes, que é o pronome oblíquo que vai depois do verbo. Fala, teacher, eu não sei nem em português. Vai vendo. Então, são verbos reflexivos, tipo give, me dá. Give me, give you, give him, dar a ele, give her, dar a ela. Ok? Give it, dê ao cachorro. Give us, nos dê. Give you e give them. Que é isso? Só vem verbo e ele. Ele termina. Ele não começa. Aqui começa a frase, aqui termina a frase. Então vamos fazer, calma, que ah, acabei de, não sei, não sei, vou desligar, não quero mais ver inglês, nunca mais vou aprender, porque eu não sei. Gente, permita ser aluno e aprender. Faz o caderninho aí, vai fazer as frases depois, que a teacher corrige para vocês. Vou publicar essa live lá no feed daqui a pouco. Você já enfia as frases no comentário que eu corrijo para vocês, mas tem que ser no mínimo 10 para entrar na sua cabeça, entendeu? Então agora você vai colocar o verbinho aqui. Esses corações eu adoro, porque quanto mais coração, saiu um coração, entrou alguém. Porque assim, o Instagram só entrega para quem dá coração. É coisa de louco. E eu, nesse negócio de curte aí, comenta, é ridículo. Mas tem que pedir realmente, porque nesse momento 10, 12, 15 pessoas receberam nossa live só. Uma vergonha. De 10 mil alunos, verdadeiro, né? Porque eu não compro seguidor. Vamos lá, senão a gente estaria com 100 mil, né, gente? Vocês sabem como que é esse negócio de comprar seguidor, é uma vergonha. Vamos lá, então. Eu vou falar o verbo e você faz pra mim. Give, give me. Love, love me. Hate, me odeie. Hate me. Só que você não vai pôr me hate, me love, me give, né? Give me your love. Britney Spears falava. Então, love me, give me, ok? E vários mais. Receive me, wake me acorde. E vários. Reflexivo de mim. Se faz pra mim, faz pra tu também, que é you, faz pra você. Love you. Give you, call you, ok? E vários outros. Esse não é igual esse you. Ah, escreve igual. Escreve igual. Só que esse you é you play, you work, you sleep. Aqui é feito para esta pessoa, ok? O verbo agora é him, é para ele. Então, ligue para ele, call him. E ame-o, love him. E dê-o, give him. Entendeu? E em português, você gosta de falar. Me give, you give, him give. Em inglês é o am final, tá bom? O americano não vai falar him. Já vou te ensinar tudo junto, porque depois falar, ah, não ouvi isso no filme. No filme ele vai falar him. Give him, love him. Eles gostam de falar rapidinho. Você também gosta, né? Você fala, você está bem? Você fala, você está bem? Você está bem? Gringo também não entende a gente, que a gente junta as coisas. Todo mundo junta. Então agora você vai colocar assim, ó. Give him, love him, call him. Chique, chique. Então você vai praticar isso na frente do espelho. Você chega numa entrevista e fala, call him, please. Oh, I love him. Nossa, você chega! O cara fala, do you know the president of the company? Você, oh, I love him. Ah, gente, já passou na entrevista. Que você não falou him, igual um básico. Você já vai no intermediate, love him, give him, tell him. É o jeito que fala. Como escreve? Com H. Ah, mas era his. His é dele, meu amor. His é dele, his boot, his ball. His girlfriend é a mina dele. Aqui é him, faça para ele. O, lhe. Entendeu? Mais ou menos. Like him. Beleza. Mesma coisa com her. Her dela, her também, para ela, mesma coisa. Aí o americano foi bem, fez igual. Her. Ou hair, hein? Hair não, hair. Her, fechou. Give her. Love her. E liga para ela. Call her. Fica com esses dois. Love, give e call. Mas tem mais. Você pode praticar com outros verbos. E aí você vai fazer para a coisa. It, love it, need it, preciso, call it, ligue para coisa mais difícil. Maioria like it and love it. Apareceu
uma propaganda de escola muito tempo atrás na televisão, famosíssima. Eu era coordenadora. E eles puseram a menina falando, a modelete, né? Tal, I love it saiu do ar, porque não pode it. Esse it nosso, tatete totu, que a gente gosta de falar, é alfabeto em português. A, E, I, O, U, que você aprendeu no final das consoantes. Em inglês, você vai segurar as consonantais. Então, o it, gente, vai virar it. Nem sai o i, tá? It. O T não sai. Se sai o T, você quer falar ti. Então, é melhor nem sair o T, fica na garganta. It. Oi, hoje você vai falar it. Love it, need it. Like it, I love it, I need it. E dá, recebe o espírito de um americano dentro de você, pá! E começa a falar igual eles. Você tem que, não pode falar hambúrguer, é hambúrguer com H, a gente viu isso hoje. Então começa a mudar o jeito, você não é cheeseburger, é cheeseburger. Eu chego no McDonald's e falo, I want a cheeseburger, please. Pode ser americano, o brasileiro que for, eu tenho que praticar a língua, não é hambúrguer. Então a gente tem que não ter vergonha de falar inglês, porque o cara vai me zoar. Então não dá, gente. É, aqui você vai falar it. Love it, need it, call it. Call pro cachorro, acho difícil ligar pro cachorro. Us é lindo. Love us, give us, call us, nos ligue, é o nos. Ligue-nos, call us, ame-nos, love us. Eu não sei nem em português, mas em inglês a gente sabe, né? Então. Se eu determino isso como estrutura para você, te traz a segurança. Aí você vai no exercício de fixação, segue a metodologia, que depois você fala, não, não tá dando certo. Claro, tem que fazer o exercício de fixação. Funciona. Aí depois você vai pro speaking, tá bom? Aqui a gente já tá fazendo speaking. Us, sabe esse S? É do let's. Let us, deixe-nos. Let us go, deixe-nos ir. Let us sleep, deixa a gente dormir. Let's sleep, vamos dormir. Let's work, vamos trabalhar. É do us, let us. O let é chique também, que é deixe. Let me go, deixe-me ir. Let me study, deixe-me estudar. Põe work aí, let me work. Let me speak, deixa eu falar. Let me, permita-me, deixe-me. Let you, let him, let her go, deixa ela ir. Let her speak, deixa ela falar. Muda o verbo. Eu vou trazer outros verbos aqui e a gente vai trabalhar assim, tá bom? Us, para terminar a aula. Us, nós. Give us, call us. Love us, need us, precisa da gente, need us. Isso, não dá pra pôr we aqui. Vamos ver da onde ele vem, da onde ele vem. Ele vem de we, que é uma palavra francesa, virou nós em inglês. We play, we go, we sleep, we fuck. Você gosta desse verbo, né? Aí vai pra our, nosso. Our book, our table tem que ser um objeto. Sem o objeto, ours. Cuidado que hour, H é hora, diferente, hour. Você entendeu, né? E agora, us. Tem nada a ver com our, nosso. É nos. Nosso, nos. Ame-nos. Love us. You, vocês. You two, you three. Então, love you. Duas, né? Se for uma só, se for duas. Love you, love you. Love, é o mesmo you, tá? E damn. Damn vira am. Cook them. Os americanos falam assim. Cook them. Kiss them. Beijos. Hug them. Abraços. Vem de hug. Então, esse é them, call them, teach them, ensine-os, é as e os, é os plurais, ok? Love them, call them, teach them, não sei ainda am, então fala them, mas eles falam am, não vem pensando que eles vão falar them, ok? Queridos, hoje a teacher fez um pouquinho de pronouns, só que demora 3 anos, tá? Para ser dado em Despacito nas escolas. Então, calma, calma, você acabou de receber informação tripla. Você vai fazer a coluna, vai desenhar as frases que tem a ver com a sua realidade, né? E aí você vai dizer quem você fuck? Fuck you, fuck them, fuck her, fuck him, né? Você gosta desse verbo. Ou se não, põe, não precisa colocar o palavrão, pode ser love, né? Hate, adore, like, pode ser call, alguns verbos, wake, acordar, let, deixar alguém fazer algo. Só que antes você põe os objetos e pode montar as frases para ti. Só que sem Google Translator. Tem que ser com a sua realidade. Pega a pen e fica só na pen. I like the pen. My pen is black. Mine is blue. Your pen is black and mine is blue. Por que mine? Porque eu não pus o pen. My pen is blue. E aí, mete um me. Give me the pen. Olha que lindo. Agora você faz igual com os outros pronomes, só com pen e give. Agora você pode, se for intermediário, outros verbos, porque você tem que abrir a sua cabeça. Nesse momento, acabei de abrir. Uma trilha aí no seu cérebro, né? Vamos ver quem tá chamando aqui. Vamos conhecer uma aluna e vamos trabalhar um pouquinho que ela precisa, que hoje a teacher tem tempo, né? Friday, sextou, tá de boa.
Vamos ver se a aluna quer entrar. A gente trabalha um pouquinho o que a aluna precisa. Como é dividido o inglês, teacher? Verbos, presente, passado, futuro, ING do verbo to be, que essa semana eu tô dando aqui no feed. Depois eu não dou mais, hein? E aí entra agora o objetos. Objetos, situações reais do dia a dia. Entrevista de emprego começou agora no YouTube. Não tem uma rede social que a gente não tenha conteúdo. Não aguento mais gravar, hein, gente? Estamos gravando tudo, entregando de pacote para vocês o que o concorrente vende. Não tem vendas, não tem curso, não tem nada. Não tem vaga, tá bom? Não tem nada de vendas. A gente está fazendo aqui as aulas em agosto, é para pegar. É, pega para capar. Ou você aprende, ou você aprende. Em agosto, você tem que ir do básico. Tem que fazer. Todo mundo quer falar inglês, né? Yeah, I want. Tem que fazer o que tem que ser feito. Querer, todo mundo quer. Por que só 3% da população faz? Porque faz o que tem que ser feito. O que tem que ser feito? Bumbum na cadeira todo dia, vai estudar uma aulinha minha. Ou dica de 5 minutos, se você é bem do preguiçoso, essas dicas do feed aqui do Instagram. Ou uma aula mais robusta do YouTube, que tem todo dia uma aula lá no YouTube. Ou assiste a live. Se vira, põe pra tocar. Meio-dia, o mundo vai acabar. Segunda, quarta e sexta, eu tenho aula com a minha professora particular aqui que eu contratei, Teacher Graziella. Pronto. Já anda, entra no RH e pede para eles pagarem para você. Pronto, estou fazendo aula para professor. Tá ótimo. Você está se investindo em você. Isso é um tesão de vida. Existem orgasmos. A gente falou isso quarta-feira passada na live com a mulher que levanta defunto do caixão. Existem todos os tipos de alunos, mas existe o orgasmo de falar inglês. Por que que você quer falar inglês? É para cantar uma música até o fim? Você vai cantar o Dance Monkey? Dance for me, dance for me, dance for me. Oh. Pode ser dance. Love for me. Kiss for me, dance for me, go for me, faça isso for me, por mim. Você tem que fazer alguma coisa para levantar a gente da motivação. E pode ser falar uma língua, aí se não tá rolando fazer uma viagem ou dar um beijo em alguém, você faz alguma coisa por você que seja de graça. E quantas vezes eu fiz isso comendo pão com ovo, gente? Pelo amor de Deus. A maioria dos meus cursos que eu fiz foi tudo online. Não pagava nada pelo YouTube. Quem quer, tem. A gente tá na era da informação, tá bom? Escolhe quem combina com vocês. Thank you very much. Um beijo para Lucas. Adri Forever. Olha que nome bonito. João Souza tá aí com a gente sempre. Um beijaço, viu, meu querido? Gustavo, olha que graça. Márcia Santa Rosa. Vamos fazer as frases. Leila da plataforma tá aqui com a gente, revisando o módulo 1. Ana Carolina, um beijo, Adib, viu? Família Adib, adoro. Jaminas Machado, tem galera de todo o Brasil, né? Lena, Carvalho, Andrei, Vardeci, gente, um beijo para carinho de todos vocês. Não tenho nem como agradecer vocês estarem seguindo a gente e fazendo as nossas aulas. O mais importante não é só assistir, é pôr um exercício de fixação. Aqui você monta a frase que tem a ver com você. A gente corrige, tem cinco teachers aqui atrás, só fazendo a parte pedagógica de correção. Às vezes eu meto o dedão também e respondo. E você vai praticar. É comprometimento, persistência. E eu duvido que até dezembro você não esteja falando. A meta é sair do básico de agosto até setembro. Vambora? Eu vou com você, seguro na sua mão e tem que fazer o que tem que ser feito. É aula todo dia, 30 minutinhos, ninguém vai morrer. Um beijaço! Thank you very much. It was a pleasure. Kisses for you. Kisses for your future. Kisses for your plans. Kisses for all your projects. Kisses, porque você merece de ser guerreiro e estar tá aqui querendo fazer diferente. Porque nesse momento tem gente comendo coxinha e açaí. Tem gente na fila do Mac para pegar um Big Mac. Você está aqui para poder fazer diferente pelo seu futuro, que é o guerreiro. Que eu te desejo orgasmos para falar inglês, para cantar uma música até o final, para aquelas cadeiras grandes de quem fala inglês em salas de aquário com vidro nas multinacionais. Eles estão precisando. Os VIP presidents do LinkedIn pedem para mim. Você conhece pessoas que falam inglês? Coisa de louco. Como o nível de inglês abre portas para você ganhar cinco dígitos com isso na sua cabeça, meu amor. É possível viajar para Disney todo ano, sim. Não é só os escolhidos de Deus. Não faça você o escolhido. Eu amo Deus, Jesus, mas faça você o seu escolhido. Vamos galgar as pedras que tem que ser para levantar, porque sai do sofá ninguém quer. E quem quer, ganha. Quem quer decide, coloca agora o que que você quer para sua vida em 2021. E se isso inclui o inglês, tem a ver com grana, tem a ver com sucesso financeiro, profissional. Conhecer um gringo, tá chateada com os mans brasileiros? Manda eles para aquele lugar. Conhece um gringo, eles te dão uma passagem, você vai morar lá, ser feliz. Gringo adora brasileira. E ao contrário também, os homens estão cansados dessas mulheres interesseiras brasileiras. Pega uma gringa que você vai ver como ela quer o seu bem, ela paga tudo para você e tudo vai se resolver na sua área relacionamento profissional, pessoal. Eu te digo agora, em qualquer momento que você esteja, pode ser com câncer dentro do hospital, você se ergue, você decide agora o que você quer para sua vida. Eu acho que eu deveria fazer coaching motivacional e não inglês, que eu dou uma misturada nos dois.
Quem gostou dessa aula, Listening Comprehension Motivational English, a gente posta, tem bastante no YouTube para acostumar a orelha em inglês. Tudo isso que eu tô falando em português e inglês para você já dar um up no inglês junto com o listening, tá bom? Segunda-feira, meio-dia, eu volto com uma aula particular para um aluno da nossa plataforma. Sexta que vem tem Leandrinho da Turma do Pagode aqui com a gente fazendo aula. E os famosos também dividindo tela com a teacher. Esse mês é pega pra capar, é aula particular sem parar. Um beijaço, thank you very much. See you!